Hoje, a principal discussão sobre transporte na cidade, a chegada do trem e do metrô, os registros históricos de Guarulhos nos contam que o trem já passou por aqui. E quem vai acompanhar a gente nessa viagem é o historiador Elton Soares. Uma Maria Fumaça, uma estação, uma casa do século passado. Marcas de que o transporte sobre trilhos passou por Guarulhos e ficou registrado na Praça Pascoal Tomeu, antiga quarto centenário. Há 52 anos, essa estação, que foi recriada em finais dos anos 90, fervilhava de gente. Guarulhos chegou a ter 6 estações. E hoje o que nos resta são lembranças como essa daqui. Ô Elton, quando e como que o trem chegou aqui em Guarulhos? Olha, o trem chegou em Guarulhos por uma necessidade de transporte de carga e de passageiros entre Guarulhos e São Paulo, porque Guarulhos tinha uma dificuldade muito grande para transpor a várzea do Rio Tietê. Então, esse foi o motivo principal. Por volta de 1908, já estava aprovado no orçamento da Assembleia Legislativa para a extensão do trem, para financiar a pesquisa que a Light deveria trazer o trem para Guarulhos e também trazer a luz elétrica. A luz elétrica em 1914 e o trem em 1915. Elton, e quanto tempo levava, por exemplo, aqui de Guarulhos até o Jaçanã? Em torno de 50 minutos, porque percorria 6 estações. Então, a estação Guarulhos, onde nós estamos, a parada Sorocabanos, depois Vila Augusta, Gopouva, Torres de Bagi e Vila Galvão. Aí chegava em Jaçanã. Ainda nos anos 40, o trem chegou até a base aérea. Era a estação Cumbica, utilizada principalmente pelos militares da base. E o sonho durou somente 50 anos. O trem da Cantareira funcionou até 1965. Ô Elton, o que, que causou o fim do transporte sobre trilhos aqui em Guarulhos? Olha, o final da Segunda Guerra Mundial começa uma nova fase da história do sistema de transporte, que entra o sistema rodoviarista. Então, inauguração de automóveis, rodovias, petróleo, seguro, é isso que nós temos hoje. Então, o que causa, de fato, a extinção do ramal aqui de Guarulhos foi a questão do transporte rodoviário. Guarulhos é cortada por 3 grandes rodovias. 2 delas, a Presidente Dutra e a Fernão Dias, são da década de 50. E de todo o cenário que a gente tem aqui hoje, a locomotiva, a estação e a Casa Amarela, a única coisa que tem de original, né, Elton, é a Casa Amarela. Agora me explica por quê. Então, a Casa Amarela era a casa do chefe da estação. Ela é de 1915. Já a estação e a locomotiva são de 1999. Então, ela foi recriada, né? E a locomotiva foi uma doação de uma que veio de Araraquara, né? De uma usina de cana-de-açúcar e que se encontra aqui hoje. Tem gente que acha que essa é a linha do trem das 11, do famoso samba do Adoniran Barbosa. Será? Olha, nós estamos no ramal do trem das 11, a 6 estações do Jaçanã. Agora, o trem das 11 nunca existiu, porque o último saía às 10h30 da estação, no sentido Parque Dom Pedro. Adoniran fez só uma rima com a música.